Ido susira sesimu subsidiu tineng ida dalhat. Presiden di Komisang Eksekutif Banku Nasional Komersi Timor Leste, Antonio Francisco Vitor Hatete, Benceteli ho Instituto Nasional Segurança Social iha ona concorrência atu selu pensão idoso no invalidez tineng ida dalhat atu facilita beneficiário sira iha acesso ba pensão refere. Qualidade iha ame iha na concorrência ho partes relevantes nebe ke encarregado ba assunto por selu fercatua sira. Careca começa março e tá meados de março por volta de 18 anos na baletem e tá preparando a tu selo e tem na feira que a tua terceira bolsa da mãe que ser selo que é também a subsídio se está e também começa selo e tem ainda o ulo que tá selo tem ainda selo da la rua a me concorra de a me pronto a tu selo tem ainda da la hat em vez de da la rua selo da hat quer dizer que fulantulo e também selo. Iba sira nebe ke iya ATM kartu be debit ATM ni ya nene ite bele por volta de 15.000 tal ma ora iya na sira nene ite bele sil fulo fulan partir de marzo ba oine fulo fulo sira bele foti ne sene wasan do ke hento fulan tulu ba forma iya iya suku ba forma ale ba si mo san za ite ne ite bele facilite li ite ne feri katua sira ema nebe beneficia wo si fundo ite ne. Antes né, governo lhe disse conselho ministro aumenta subsídio para idoso com categoria idade nem nulo, tão nem nulo residencia, ou ouça montante dólar nem nulo cada fulan, categoria da rua que idade hito nulo, tão valo nulo, ouça dólar valo nulo cada fulan, no categoria da tolo, como que idade valo nulo valetem, ou ouça dólar ato sida cada fulan. Turdado se atina de rua ou nulo residenciado, beneficiário para pensão refere a muito rio ato sida rua nulo. O total orçamento lhe tocou o aluno residente. Romualdo Neves, Tito Silva, Gemen.